Alguns sobrenomes evocam castelos, história e tradição, ligados a linhagens nobres ou dinastias aristocráticas de eras passadas que ainda perduram na população hispânica. Através da herança patronímica, descubra se o seu sobrenome faz parte desta lista, selecionada de 50 sobrenomes que surgiram em casas de nobreza, reinos, ducados, condados ou senhorios, que posteriormente se difundiram para outras casas, tornando-se sobrenomes comuns que fazem parte da nossa identidade cultural. Abarca, linhagem ligada a Sancho Abarca, rei de Pamplona e conde de Aragão do século X, de etimologia toponímica e também associada ao termo abarca, que era um tipo de calçado tradicional. Aguilar, linhagem nobre de origem toponímica do latim aquilare, que significa lugar de águias. Álvares de Toledo, casa nobre em Castela desde o século XII. Fernando Álvares de Toledo, terceiro duque de Alba, foi um de seus representantes. Aragão, sobrenome toponímico e vinculado à coroa de Aragão, numerosos infantes e nobres medievais carregaram esse sobrenome. Áustria, forma castelhana para se referir à casa de Habsburgo em seu ramo espanhol. Os reis, chamados Áustrias, pertenciam a essa dinastia. Ayala, linhagem originária de Álava, vinculada a cargos de corte e diplomacia. De lá era Pedro Lopes de Ayala, chanceler-mor de Castela. Bazan, linhagem navarro-castelhana de alta nobreza. Álvaro de Bazan, marquês de Santa Cruz, foi um grande almirante da monarquia espanhola. Bobadilla, linhagem castelhano-andaluza, cujos membros foram governadores em territórios ultramarinos na época dos vice-reinados. Bourbon, linhagem real de origem francesa, que se tornou dinastia reinante na Espanha desde Filipe V. A maioria dos reis da Espanha pertenceu à Casa de Bourbon. Cabrera, linhagem catalão-aragonesa com casa condal própria. Os condes de Cabrera foram senhores de destaque na Catalunha medieval. Cardona, casa histórica catalão-aragonesa de altíssima nobreza, vinculada ao ducado e ao poder territorial. Carrilo, linhagem castelhana com presença na alta hierarquia eclesiástica e nobiliárquica. Carvajal, linhagem de nobreza castelhana e extremenha. Está ligada aos marquesados de São Carlos e aos duques de Abrantes. Castro, vários condes e senhores medievais de grande influência pertenciam à linhagem Castro, do latim castrum, a fortaleza. Colombo, linhagem nobre que descende de Cristóvão Colombo através dos duques de Veragua. De Lacerda, linhagem de ascendência real, descendente de Afonso X, através de seu filho Fernando de Lacerda, e estendida ao Ducado de Medinaceli. Henriques, linhagem de origem real, bastarda da Casa de Castela, deu origem aos almirantes de Castela. Eril, linhagem catalã de etimologia toponímica, de nobreza feudal, associada a territórios dos Pirineus. Fernandes de Córdoba, linhagem andaluza castelhana, que deu origem a várias casas ducais como César ou Cabra. Fernandes de Híjar, a Casa de Híjar é uma das grandes casas nobiliárias aragonesas, que deu origem aos duques de Híjar, e outros títulos. Figueiroa,
linhagem galego-castelhana aparentada com outras grandes casas nobiliárias, como a dos duques de Feria. Fitz-James Stuart, linhagem de origem britânica, jacobita, incorporada à nobreza espanhola e fundida com a Casa de Alba. Funes, linhagem nobre que aparece frequentemente unida a outros sobrenomes da alta nobreza aragonesa, como Fernandes de Ijar. Guzmán, dessa linhagem castelhana andaluza, procede a Casa de Medina Sidónia, uma das casas ducais mais antigas da Espanha. Haro, linhagem de etimologia toponímica vinculada aos senhores de Biscaia e à alta nobreza castelhana. Antes de continuar, não se esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sininho para ser lembrado quando houver um novo vídeo. Inscreva-se. Lara, uma das linhagens mais antigas e influentes da nobreza castelhana medieval, que teve grande importância nas lutas políticas dos séculos XII e XI. Laso de la Vega, linhagem castelhana que deu origem a vários títulos de nobreza. Garcilaso de la Vega, poeta renascentista, foi um de seus integrantes. Luna, linhagem castelhano-aragonesa. Álvaro de Luna, condestável de Castela, foi uma das figuras mais poderosas de seu tempo. Manrique, linhagem castelhana da alta nobreza, especialmente influente nos séculos XIV e XV. Mendoza, integrado na alta nobreza do Reino de Castela, Íñigo Lopes de Mendoza, Marquês de Santillana, é um de seus membros mais célebres. Menezes, linhagem portuguesa e castelhana, que aparece em uniões matrimoniais entre casas de alta nobreza. Moncada, linhagem catalã-aragonesa, que alcançou marquesados e cargos de vice-rei. Os marqueses de Aitona pertencem à Casa de Moncada. Moscoso, linhagem galega com forte presença em casas condais históricas, como os condes de Altamira. Osório, linhagem leonesa castelhana, presente em condados e senhorios, como é o caso dos condes de Lemos. Pimentel, casa nobre castelhana muito influente, a qual pertenciam os condes, e depois duques de Benavente. Ponce de León, linhagem de origem leonesa que se expandiu pela Andaluzia, muito ligada ao Ducado de Arcos. Portocarrero. Membros desta casa nobre foram vice-reis e ocuparam altos cargos na monarquia hispânica. Geralt. Esta linhagem fez parte da nobreza feudal do Principado da Catalunha e manteve relevância na Idade Moderna. Quinhones, linhagem de grande relevância na nobreza do Reino de Leão, e depois de Castela. Requesens, linhagem catalã que forneceu altos oficiais militares para a coroa. Luís de Requesens foi governador dos Países Baixos espanhóis. Sandoval, linhagem castelhana com forte presença na corte dos Áustrias. Sarmiento. Essa linhagem castelhana-leonesa participou da colonização da América e da administração imperial. Silva, linhagem portuguesa e castelhana, que aparece fundida com várias casas nobres espanholas de título ducal. Sotomayor. Este sobrenome nobre está ligado a grandes senhorios na Galícia e em Portugal. Teles, sobrenome patronímico que, unido a Giron, deu origem à poderosa casa dos duques de Osuna. Tobar, linhagem castelhana, com senhorios e títulos menores,
que depois se integraram a outros sobrenomes em compostos nobiliárquicos. Trastâmara, dinastia real de origem castelhana e leonesa, que chegou ao trono no século XIV. Urrea, linhagem aragonesa com senhorios e posterior ligação a títulos de conde, está relacionada com os condes de Aranda e outros títulos da nobreza aragonesa. Velasco, linhagem castelhana muito antiga, estabelecida em Burgos e na Cordilheira Cantábrica. Os Velasco ocuparam o cargo de condestáveis de Castela e o Ducado de Frias. Zúñiga, linhagem navarro-castelhana, com ramos que alcançaram a grandeza da Espanha. Os duques de Béjar pertencem à Casa de Zúñiga. E você encontrou seu sobrenome nessa lista? Você conhece alguém que tem algum desses sobrenomes? Deixe sua opinião na caixa de comentários. E isso é tudo por hoje. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar o like e se inscrever neste canal. Também te convido a ativar o sininho para te lembrar quando houver um novo vídeo. Até breve!